Golpe do WhatsApp. As polícias civis do Rio Grande do Sul e do Maranhão vão atuar em conjunto para investigar criminosos que realizam transferências bancárias após invadirem contas do popular aplicativo de mensagens. Aqui no estado, 10 vítimas já prestaram depoimento às autoridades e outras devem ser ouvidas nos próximos dias. As contas que receberam os valores são todas do estado do Nordeste. E por falar em telefonia, as empresas do setor continuam liderando o ranking de reclamações no Procon de Porto Alegre. Em janeiro, as operadoras responderam por quase 20% do total de atendimentos no órgão de proteção ao consumidor. Mais de uma hora de ligação e Leonardo não conseguiu resolver um problema direto com a empresa de telefonia. Com o celular em mãos, ele veio até o Procon de Porto Alegre. É que eu mudei de plano recentemente e pela mudança de plano eles estão me cobrando um valor de uma fatura inteira pelo período que eu usei apenas 8 dias. Já liguei várias vezes, umas 8 vezes mais ou menos, é sempre a mesma coisa. As empresas de telefonia estão no topo do ranking de reclamações do Procon e o principal motivo é a cobrança indevida. Mas também são bastante comuns problemas de falta de sinal e rápido consumo de créditos. A companhia que lidera o número de queixas é a Vivo, seguida da TIM, Oi e Claro. A boa notícia é que grande parte dos casos são resolvidos quando os consumidores buscam seus direitos. As empresas telefônicas, elas têm uma preocupação em resolver essas demandas, até porque não é saudável para a imagem da própria empresa aparecer no ranking do Procon como uma das empresas mais reclamadas. Então, o Procon, ele tem, sim, essa eficiência no seu atendimento e consegue solucionar cerca de 90% das demandas. Ao chegar no Procon, a pessoa é encaminhada para as lojas das operadoras mais próximas que contam com atendentes para esse tipo de demanda. Se o problema não for resolvido, é aberta uma investigação. Também é possível registrar reclamações pela internet. Já quem não mora em Porto Alegre, pode encontrar a lista de órgãos em cada cidade no site do Procon do Estado.